Ei, minha filha, não vai dormir, não? Isso não é hora para estar escrevendo, minha filha. Ai, eu só lhe desculpa, eu tô muito excitada, não tô conseguindo dormir. Ah, eu também tenho problemas de sono. Um insônia horrível. Ainda mais com essa luz aí no meu olho. É impossível, né? Quer uma balinha? Quer? Aceito. Chupar a balinha, calma. Ai, obrigada. A senhora me desculpe, viu? Eu tô escrevendo para tentar distrair meu nervosismo. Eu não vejo a hora de chegar no Rio de Janeiro. Faz quase 5 anos que eu não volto pro Brasil e agora eu vou reencontrar a pessoa mais importante da minha vida. Só isso. Ah, vai se casar? Que bom para você. É melhor remédio para insônia é homem. Homem é melhor que balinha. Eu, nessa idade, já tinha 2 filhos. Não, não vou me casar, não. Esse perigo eu não corro. Eu tô indo ver o meu pai. A senhora acredita que ele tá há 18 anos com uma doença que deixou ele incapaz de pensar, de ouvir, de falar? Ele tá há 18 anos como um morto-vivo. Que horror, coitado! Ficou assim como se tivesse em coma? É, mais ou menos, porque ele anda, ele come, ele se mexe. Sempre acompanhado de alguém, mas totalmente fora do mundo. E agora, mais ou menos um mês, chegou uma médica da Inglaterra, especialista nesse tipo de doença, que tá fazendo um tratamento com um novo remédio e parece que ele tá reagindo. É como se ele estivesse voltando, é como se ele ressuscitasse, entendeu? Louvado seja! Mas você tem toda a razão de estar nervosa. Até eu estou. Mas eu ainda acho que você devia se casar. Ou prefere chupar a balinha? Senhores passageiros, em poucos minutos estaremos aterrissando no Rio de Janeiro, no Aeroporto Internacional Antônio Carlos Jobim. Uma paradinha aqui, por favor. Esse samba é só porque eu gosto de você. A morena vai salvar.